norte da Austrália. Estamos perdidos. A gente não está perdido. A gente está em algum lugar por aqui. E onde é isso, hein? Eu já te falei. Estamos perdidos. Devemos ter uma bússola. Eu não preciso de bússola. É só seguir por ali. Não, por ali é o leste. Viemos seguindo para o norte desde que saímos. Mas viramos a leste no rio. Como assim? Olha aqui. É por ali. Já vai escurecer. Brinca com seu GPS aí. Eu vou por aqui. Aqui tô. Crocodilos, a morte te espera. Jen, sabe das lanternas de cabeça? Ei, Jen? Sim, eu tô no banheiro. Sabe das lanternas de cabeça? Ah, sim, é... Estão na cozinha, estão carregando. Você viu meu celular? Não. Mas eu vou procurar quando eu sair. Bom, é melhor se apressar, eles já estão aqui. Pra que horas marcamos mesmo? Ah, você disse às 10. É, às 10 na estrada. Já são 10:05. Ah, como é que você consegue morar com esse cara? Eu deixo ele pensar que tá no comando. Oi. Ah, seu celular. Ah, obrigado. Onde estava? Ah, estava em cima do sofá. Vocês dois sorriam. Eu trouxe a lanterna que você pediu para comprar. Isso. Conte a eles sobre a lanterna. Fizemos outro empréstimo para comprar essa coisa. 120 horas de recarga total deve valer cada centavo. Caras, junte-se. Foto de grupo. Muito bem. Beleza. Pé na estrada. Seu último artigo. Os 10 melhores bares em Bucareste. Trabalho duro. A pior ressaca que já tive. Você tem um trabalho incrível. Pode ser um pouco difícil mesmo.
mas vai valer a pena. Como descobriu isso? Ah, o meu amigo Cash, ele tá vindo de Cairns. Cash? Vocês vão ver. Estávamos aqui em Porto Escondido. Olha adiante e veja esse bastardo maluco. Ele rema em direção a essa onda monstruosa. Essa coisa era enorme, quase na vertical. Ele ficou completamente tragado, um estalo tremendo. E a coisa explode na sua cabeça, tá entendendo? Então, acelerei o jet ski e puxei o cara pelo traseiro. Ah, sai fora. Entendi o que quis dizer. E aí, essa caverna? O que posso lhes contar é que essa coisa tá inexplorada. Não acharão em pesquisas de sites de cavernas. É, olha, essa é a parte que não me anima muito, sabia? Tá tudo bem, amigo. Ai, não acredito que deixei ele me convencer. E por que você vive falando disso? Tá bebendo água? Não engravidou não, não é? Espera. Tá bem? Uau, é verdade. Que incrível. Obrigada, mas por favor, não diga nada, ok? Eu ainda nem contei ao Victor. Por quê? Ele vai ficar tão feliz quando contar. É... Não é... algo que já conversamos sobre o assunto. E quanto a você? Não, o Eric piraria. As coisas andam mal pra gente. Às vezes... Eu tenho a sensação de que ele tem outras mulheres. Aí, você lembra do Simo? Você lembra daquela vez que ele tava saindo do maldito cais e foi direto pra água? Cara, muito doidão. E aí, quer dançar? Sim? O quê? Nada. A gente não vai fazer isso. Podemos ir em algum lugar por nós mesmos, como uma ilha. Podemos sentar na praia, ter massagens, pedir serviço de quarto. Pensei que estando em recuperação, queria dizer gozar a vida. E é, só que... Não gostaria de experimentar algo novo? O Eric podia enviar as fotos e a gente ia fazer parte da experiência. Eu escrevo a maioria das coisas mesmo do hotel. Acho que tá na hora de experimentar algo real. Sério? É. Bom dia, príncipe encantado. Bom dia. Ei, não se esqueça. Eu que encontrei essa caverna. Vou na frente. Pensei que íamos tirar na sorte. Vai se enganar. E aí, como encontrou essa caverna? Estive num grupo de busca na semana passada, procurando aquele casal de japoneses desaparecidos. Estava procurando no meio da floresta e acabei me deparando com esse buraco. Acendo meu sinalizador, ele cai sem parar lá embaixo. Com sorte, ela vai levar um sistema maior e podemos começar a ganhar algum dinheiro. E se não levar? Daí vamos voltar para a cidade a tempo para outra aventura, né? Escolha de Eric. Vocês viram aquilo? Ah, sim. Tem muitos crocodilos por aqui? Alguns, agora que não podemos matá-los. Relaxem. Se algum crocodilo acha que vai ter um almoço fácil... Que isso? Mas que droga. Qual é? Não tá carregada. O carregador tá no porta-luvas. Acharam os turistas que sumiram? Não, ainda não.
É aqui. Então, onde está? É logo ali. O que você acha? Está se movimentando para o sul. Está tudo bem. Bem-vindos à caverna do Cache. E então, o que acham? Vamos lá descobrir. Parece bom. Tá pronto, amigão? É, tá tudo bem. Tá bom, então. Pode ir na frente. Nunca fez isso antes, não é? É claro que eu já fiz. Tá errado, parceiro. Hã? Tá pronto? Uhum. Assim, quando estiver nela com uma mão no freio em toda a descida. Tá bom. Tenha cuidado. Vejo vocês no fundo. Pronto? Mais do que isso, impossível. Tá bem? Sim, tudo. Isso aí. Bom trabalho, pessoal. Quase lá. Continuem descendo. Beleza. Aí, garoto. Legal. Vejam. Aqui. O que você acha? E se aí dentro tiver cobras? O Eric morde elas primeiro. Vai. Depois de você. Ai, Deus. Muito bem. Lá vamos nós.
Será que alguém é claustrofóbico? Devia ter falado isso antes da gente descer aqui. Ai. Tá bem? Tô. Todos bem? Aham. Isso parece promissor. Até onde isso vai, hein? E se a gente se perder aqui embaixo? Ninguém sabe que estamos aqui embaixo, né? Não sei. Não vamos nos perder. Vamos continuar. Certo. Vamos lá. Tenho uma boa sensação. Lidere o caminho. Olhem só pra isso. Hã? O que é isso? Tá parecendo um carneiro ou algo assim. Então não somos os primeiros a vir aqui embaixo. Como isso veio parar aqui embaixo? De onde acha que isso está vindo? É só uma infiltração. Cuidado, pessoal. Tá um pouco apertado aqui. Uau. Sentiu isso? O quê? O espaço. Cuidado, tem uma área de baixa pressão. Cuidado onde pisam. Sim, era o que a gente esperava. A exploração na caverna vai valer a pena. Caramba, a gente tá na parada. O que eu disse a vocês? Muito legal. Vamos dar uma olhada. É. Vamos dar uma olhada ali. Gente, vocês vêm? Depois de você. Vamos. Cuidado aí. Tá frio? Um pouco. Mas não tanto.
precisar segurar sua mão? É só uma infiltração, cara. Talvez. Mas tá fluindo bem rápido. É. Um caminho d'água natural. Turismo na caverna do rio. Ah, droga. Achei que tivesse checado as baterias. O que aconteceu com a luz? Que droga. Eu não tô gostando disso. Acho que é melhor a gente voltar. É sério? Cara, essa caverna tá apenas começando. Um pouco d'água não vai te machucar. Ei! Inspirado? Isso aqui é incrível, não é? Mas o que é isso? Eu não sei. Perdi minha mochila. Certo. Vamos encontrá-la. É bom mesmo. Minhas chaves estão lá. De onde surgiu aquela droga de avalanche de água? Foi a
chuva, não foi? Não disse que estava no limite da tempestade? Não, é mais do que aparenta. O rio deve ter transbordado. Como é que a gente vai sair daqui, então? Ter sinal aqui embaixo. Temos que voltar por onde entramos. Vai ser debaixo d'água. Eu não vou debaixo d'água nessa caverna, ok? Olhe, é apenas uma curta passagem. Uma vez vencida aquela rocha, acho que já estaremos sobre o nível d'água. Ou a gente pode esperar que a água baixe e aí a gente pode nadar pelo caminho que a gente veio. Não podemos esperar. Por quê? A caverna está inundando. A água continua subindo. Vamos ficar dentro dela, gostemos ou não. Droga. Esperem, eu vi alguma coisa. Antes da água chegar. O quê? Estava ali. Eu não sei. Eu não vou sair por baixo d'água nessa caverna. Ei, olha pra mim. É apenas um lado curto. Vou na frente verificar, ok? Vai correr tudo bem. Vamos permanecer juntos e manter a calma, tá bem? Temos que encontrar a mochila. Não faremos nada sem aquela chave, tá? Sim. O que é isso? É a mochila do Cash. É isso. Vou mergulhar e ver se conseguimos passar. Alguns segundos, no máximo. Cuidado. O que foi isso? Victor? Onde ele foi? Victor! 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 Cadê você? Victor! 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 Não é o Victor! Ah! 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 Ah!
daí! Sai daí! Olha pra mim, olha pra mim. Consegue falar? Sim. Ah, tá bom. Ai, deixa eu ver. Ai, Deus. Ah, droga. Ai, meu Deus. Ai, Deus. Ele tá bem! Ele tá bem! Ele tava tentando me enrolar. Ele tava tentando me enrolar. Pra trás. Devagar, afasta-se. Victor, isso vai doer, tá bom? Um, dois, três. Ai, desculpa, desculpa, desculpa. Você vai ter que se sentar, tá? Isso, pra cima, isso. Vou subir pela parte de trás. Ainda bem que ele te cuspiu, hein? Acho que ele não gostou do meu sabor. Bom trabalho. Isso, muito bom. Obrigado. Temos que levá-lo ao hospital. Esse é um dos andarilhos desaparecidos. Os analgésicos vão fazer efeito logo, tá bom? Cash e eu iremos. O quê? Cash. Precisamos sair nadando daqui. Tá falando sério? Tem um crocodilo gigante nessa água. É. Seu celular ainda é a prova d'água? É. Certo. Vamos lá pra fora, tendo sinal, chamamos socorro. Já que aconteceu isso, pegamos sua arma, voltamos aqui e matamos o desgraçado. Olha, só precisamos passar por lá e ficaremos bem. E ficaremos bem, não é? Não! Tenho minha faca. O maldito crocodilo virá nos pegar e terá isso na cabeça. Ótimo. Ele quer ser o crocodilo Dundee. Não pode estar falando sério. Ele precisa de um hospital. Eric, Jen. Não seja estúpido. Logo estaremos na água. O crocodilo tem seu território. Ele não vai parar até nos matar. Temos que fazer alguma coisa. Cara, isso é loucura. Eu não vou fazer isso. Eu não vou. Não, não vou. Não vou. Eric, não pode entrar nessa água. Qual escolha eu tenho? Espera, espera! Só espera um minuto. O que ele está falando? Cash! Tô indo! Olha o que faremos. Vamos empurrar isso pra lá? E quando o crocodilo pegar, aí nós vamos. Entenderam?
Isto pode dar certo. Vamos fazer isso. Pode ir, mas não movimente muito a água. Cuidado. Crocodilos são atraídos por vibrações. Bem devagar, entendeu? Cuidado. Ok. Jesus. A condição. Que droga. Fiquemos juntos. Tudo bem? Sim. Droga. O que é isso? Vamos nessa.
quê? Eu senti alguma coisa. Tem certeza? Sim. Aguente aí. O que tá fazendo? Nada. Vamos continuar. Amigo. Joga com força! Vai, Yolanda! Joga com força! Ele tá sufocando! Droga! Você tem outra bombinha? Não! Calma, vai ficar tudo bem, tá bom? Tá tudo bem, tudo vai ficar bem. Fica tranquilo, tá bom? Isso. Tá tudo bem. Isso. Calma, respira. Isso, tudo bem. Isso, tá bem. Tá tudo bem. Devagar. Não movimenta a água, tá? Não se mexa. Não movimente um músculo. Eu tô aqui.
aquele buraco em que descemos. Deve ser do outro lado daqui. É um nado curto. Me dê seu celular. Hã? Nós dois não precisamos nos afogar naquela fenda. Você acha que eu vou te deixar com todo o mérito? Vejo você do outro lado. Tá bem. Tá bom? Certo. Não tem como passar. Como é? A correnteza deve ter movido as rochas. Teremos que tentar movê-las. Vamos tentar. Certo. Continuar tentando. Não, cara. As rochas não saíram dali. Temos que voltar. Vamos. Me dá só um segundo. Eric?
A água ainda está subindo. Senti uma brisa. Tudo bem. Tá tudo bem. Nós vamos sair daqui. Certo? Sim. Temos que sair. Sim, chefe. Victor, eu tô grávida. Você vai ser pai. Vai sim, eu ia te contar. É, eu ia te contar. Ia? Eu estava esperando o momento certo. Eu vou ser pai. Vai. Você vai sim. Eu
encontrei uma passagem. Olha. Aqui. Vem cá, querido. Vem. Cadê o Cash? Ele... O quê? Ai, Deus. Ai, droga. Você achou um jeito de sair daqui? Tá bloqueada. Não tem como sair por lá. Eu achei uma passagem. O quê? Ali em cima. Ei, Jen, onde está a bombinha? Cuidado. Toma. É bem estreita, mas acho que eu consigo me espremer ali. Eric? Ei, tá tudo bem. Eu vou. Precisamos dar um jeito de sair daqui. Esse lugar logo estará inundado. Temos que tirar Victor daqui. A gente vai. A gente vai. Eric, eu tô grávida. Você contou ao Victor? Sim. Agora há pouco. Vai ajudar a baixar a temperatura. Ai, Deus. A água está subindo. Consegue subir ali? Temos que sair, ok? Ou a gente vai ficar debaixo d'água. Tá. Eu acho que sim. É. É. Ok.
aqui. Ok, eu te seguro. Tudo bem. Eu te seguro. Tá tudo bem. Tá tudo bem. A Yolanda tá grávida. Eu sei. É formidável. Eu tô tão feliz por vocês. Eu nunca pensei que poderíamos ter filhos. Depois de toda a quimioterapia, achei que eu era estéril. Isso é incrível. Nunca vamos conseguir sair daqui. A gente vai. É claro que vamos.
que foi? O que foi? Tá tudo bem. Tudo bem. Eles voltaram? Não. Yolanda é tão destemida, não é? É engraçado. Esses dois sempre foram os aventureiros e... E nós sempre à beira da piscina. Eu costumava brincar com o Eric que devêssemos trocar de parceiros. Ele riu. Veja. As chaves. É a bolsa do Cash. Aqui. Pega isso. Ei. Espere. Jen. Precisamos delas para voltar. Ei. Espere. Espere. Jen. Jen. Jen, acho que está vindo. Saia da água, Jen. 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 Jen, pode me ouvir? Droga, Jen. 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 Acorda. Bora, vamos. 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 Thank you.
Jen! Jen! Eu tô aqui. Droga. Ok. Teremos que nadar. Não é tão longe. Vamos ficar juntos, ok? Tudo bem? E o Victor? Jen. O quê? Ele é... Você tá bem? Você tá bem? Saída, vocês saíram? Não, não conseguimos sair por ali. Porcaria! Por que nos trouxe aqui? Por que nos trouxe pra cá? Jen, acalme-se. Todos vamos morrer aqui. Caramba, Jen, você quis vir. Não, eu não queria. Ok, entendi. É minha culpa. Quando você ia me contar sobre vocês dois? Jen, qual é? Que história é essa? Eu sei, Eric. Só me fala a verdade. Me fala a verdade. Não foi um caso. Então o que foi? Foi um erro. Um erro. O bebê é seu? Holly. A luz do sol. Parece uma fenda com a luz vindo dela. É uma corrente para baixo. Veja como escorre a água. E daí? Então, significa que está saindo por algum lugar.
válvula. Pode ser uma saída. Não sabemos se é uma saída. Podemos ser sugados e nos afogar. É isso ou esperar para virar comida? Podemos ser comidos nadando para lá. É? Eu prefiro arriscar. Jen. Que é, Eric? Quer ficar aqui também e esperar para morrer? Ei, você está bem. Você está indo bem. Continue. Continue. Vai devagar. Você está indo bem. Maldição. Thank you.
o Eric. Vamos, Olga. Vamos. Que maldito lugar é esse? Temos que sair daqui. De que jeito? Essa é a estrada que viemos, não é? Acho que sim. Jen, eu sinto muito. Agora não. A gente tem que sair daqui. Ai, droga! Vamos. Ai, meu Deus! Vamos. Consegue abrir do seu lado? Não consigo! Vamos. A gente acabou de sair daqui. Ah!
até ali. Você tá bem? Tô. Vamos sair daqui. Eu sinto muito, eu te amo. Thank you.
crocodilos. A morte te espera.